Jogos de Luta! Fight Game House, aqui é a casa dos grandes campeonatos. Sejam todos bem-vindos, a casa está de portas abertas. A base da FGC começa aqui. Grandes campeões surgiram em nossas arenas. Nós trazemos o melhor, do melhor para os melhores. Aqui vocês têm emoção. Aqui vocês têm diversão, alegria e energia. Vocês encontram aqui como em nenhum outro lugar. Nossa casa traz grandes campeonatos, traz emoção e traz diversão para todos vocês. Ela está sempre de portas abertas, trazendo algo novo para a nossa comunidade dos fighting games. Então sejam todos muito bem-vindos, porque nosso campeonato vai começar. E agora é hora da emoção, porque essa é a Fight Game House! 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 Sejam todos muito bem-vindos a essa Fight Game House, a casa dos jogos de luta, a casa da emoção. E estamos aqui no nosso penúltimo Top 8, pessoal. É, hoje vai sair o nosso penúltimo campeão. Semana que vem, Last Chance, para poder definir o top 16 e nós encerrarmos a temporada 2024 do É Fatal. Mas lembrando que eu não tô sozinho, eu vou trazendo ele. O menino de bochechas rosadas, vindo diretamente das praias de Santa Catarina. Ele que é conhecido como o atleta master do Brasil. Ele que ganhou tantas medalhas de ouro que a Globo nem teve tempo de mostrar. Vai dormir. Ele, né? Seja muito bem-vindo, Alexandre de Verde. Um dia ainda vou mutar o microfone do Demolidor quando ele começar a falar besteira de mim. Salve, galera. Boa noite a todo o pessoal aí do chat. Mas vambora, top 8 na tela e apresente os outros convidados de hoje. E vamos trazendo ele, o garoto seduzente, o menino vindo, eu não sei de onde ele é, mas o streamer convidado, a voz, o homem, o cara, Neco. De onde você é, Neco? Rio de Janeiro. Salve. Carioca, não, né? Sou de São Paulo. Ah, não, São Paulo? Eu achei que era carioca. É que... Ela é carioca. É que todo mundo confunde por causa que meu nick é Neco REJ. É, por isso que na verdade que esse REJ não é de Rio de Janeiro, é que eu rimo e jogo. Ah, tá. Beleza. Tá explicado. E vamos trazendo ele, o homem criativo, a chapeleta de couro de Minas Gerais, o Kung Lu. A peleta de couro. Seja muito bem-vindo. Que desgraça. Esse cara, bicho. Boa noite, gente. Como é que vocês estão? Tudo bem? Olha aí que bacana. Chapelão de couro é foda, hein? É, sou jogador de Kung Lao. O cara é foda, velho. A peleta de couro, velho. Mas então vamos lá. Deixa eu já carregar aqui esse meu. Não vai funcionar de novo. Eu já tô mandando o convite aqui pro Ganso e pro Satoshi. Vamos abrir a noite de hoje. Sem mais delongas, daquele jeitão mais. E dá. Opa, olha quem chegou aí. E ele? O homem mais salgado da internet. Ele que odeia mais o Ed Boon do que Alexandre NVT odeia o dia de fazer pagamento dos funcionários. Seja muito bem-vindo, Thiago Vans. Salve, Demolidor. Salve, Tichinec. Salve, Ale. Salve! Essa merda de Discord tava uma porra! Foi o Ed que fez o Discord. Isso aí, porra! Tá certo? Ed tomou a branquinha aqui, companheiro. Eu tô no Japa, na. É fatal.
Caraca, velho, olha isso. Ó, o Ganso já entrou. Agora vamos ver se o Satoshi vai afogar o Ganso. Ai! Que bom que você avisou, Alexandre. Aí, ó. Eu acho que esse tipo de informação podia ser um pouco mais confidencial. Tu disse que podia ser um negócio meio descarado, assim, ó. Já tá aí, ó. O Hans WB, que é o PH Ganso, já tá na sala. Só aguardando o seu Satoshi. Ô, Satoshi, aceitei aqui, tô esperando relaxar pra entrar. Tá, deixa eu mandar um salve pra galera do chat, o Insta por aí, o Oli, o HGB, o Satoshi, o Legose, a Thalita, o Vini Play, o Vini Gos, o Baba Yaga tá por aí também, o B-Boy. Deixa eu ver quem mais tá por aqui. Obrigadão, todo mundo tá chegando ao vivaço aí. O Rodrigo Heineken, o Alter Liberty tá por aí também. Galera, lembrando, domingo à noite vão ter um campinho e o Ganso tá no chat, ó. Ceiano, o Buchicheiro tá aí. Domingo à noite vão ter só de líderes de equipe, hein? Top 8 com losers. Domingo à noite, deixa eu levantar uma. Domingo à noite vai ser. Tá dando eco, hein, Ale? Tá é o mic do Demolidor tá dando retorno. É só com o Demolidor. Tá dando aí, Demolidor? O Demolidor tá dando direto. Tô dando nada, tô dando nada. Mas é isso aí, Demolidor, galera. Top 8, passa a visão pro pessoal como é que vai funcionar aí, meu querido. Meu Deus, os vasos engasgar com pipoca. Não tem como, não tem como passar a visão, já perdi ela faz tempo. Olha que piada. Nossa, olha esse papo de quinta série, velho. Oh, o Ganso pediu pra tirar o flash da sala. Oh, qual é, rapaz? Salve, Petito. Não, Neco, é que na época que a gente fazia os camp de MK no Xbox, tinha muito problema de NAT, tá ligado? Eu gosto do Xbox. Aí tinha muito problema de NAT, geralmente era o flash. O flash saía da sala, funcionava tudo certo. Nossa! Aí ficou. Famosa net de padoca, velho. Aí ficou esse, sai da sala. Play 5, né? A gente tá de play, né? Então aí não tem essa bosta acontecendo de novo, né? Ah, então, vai te lascar, Flash, vou... vai. Vai te lascar. Olha a console Wars. Aqui nós faz de tudo. Nós tinha mamador de caixote que virou sonista, nós temos de tudo aqui. Rapaz, bom, galera, agora a gente vai ter que organizar, porque tem 3 pra narrar, 2 pra comentar. Eu vou ficar quietinho aqui. Vamos lá, quem faz a defesa da noite? Vai no coração aí, mano. Vai de cima pra baixo mesmo, Demolidor. Você quer? Vamos narrando partida a partida, pode crer? Você narra essa primeira partida, aí eu narro a segunda, o Banda a terceira, e assim vai. Assim já todo mundo narra. Fechou? Tranquilo. Um beijo pra você, bem naquela marquinha do rosto de pintura, Milena. Dale. Aqui tá com uma tamanha, tô aqui, aí, tô aqui. Então vai abrir a noite. Começou a primeira luta. Já vem pra cima. Começou na agressividade. O bagulho tá doido. Os caras querem conseguir a sua posição. Nossa, fez bem ali o TPZ. Meteu o grab. Vai dar aquela pressão gostosa. Fez o teleporte. A Milena já bateu por baixo. Gastou barra já no início. Pode fazer falta mais pra frente. Combo de Milena é doído. Olha o meninão. Tá ligado na parada. Veio pra cima. Chamou aquele combinho gostoso. Fez bem o teleporte. Mandou ali o... Tinha. Veio pra cima. Naquela pressão. Tentou o teleporte de novo. A Milena tem encurralada no corner. Boa pressão, garantiu o primeiro round. 1-0 Smoke. Começando o segundo round. Já mandou o Kemio, veio pra cima, meteu o teleporte, já botou no canto, não deixa a Milena sair dali, vem pressionando. Mixo muito bem, fez aquele combo, não perdeu chance de dar dano. Boa pressão. Fez o teleporte, olha essa pressão. O menino Satoshi não sabe o que fazer. Parece que desligou o controle dele. Veio pra cima, vendo a pressão. Muito bem esse Smoke. Fez o grab só pra garantir a pressão. Continuou, virou pra cima. Tentou utilizar, bateu, fez o roll. Teleportou, é a vez do Satoshi. Deu uma dropadinha, conseguiu evitar o Smoke.
Vai botar a Mileninha no corner ali, vai pressionar. Tentou sair ali no pulinho. Olha o desespero, bater! Já foi! 1x0 pro Ganso. 1x0 pro Ganso aí, cara. Gostei bastante desse Smoke, Smoke Frost, desde o buff dela, né? E ele vem utilizando aí os ambush dela muito bem. É, o primeiro que é aquele setupzinho que é bem antigo, o pessoal já utilizava, porque é com uma bombinha e fica invisível e dá a greve pra poder já congelar. E muitas vezes ele tá usando aquela estalactite de baixo pra poder ficar safe. Uma vez que o Smoke tem bastante gap, ele tá cobrindo as gaps com Camel, numa boa dupla aí. E por parte do Satoshi, cara, eu tô vendo mais que ele precisa ter um pouco mais de paciência, porque ele vai precisar aguardar essa Frost sair pra ele conseguir entrar de uma forma mais boa de cara. Salve, Ghost! Vocês também tá por aí, ó. Ghost, o Remy, torcedor de MK. Neko! Um salve a galera que tá aí, brigadão. Salve, salve a todos aí, Last Chance é semana que vem, Lordão, e bora que vamos, que tamo de luta. Temos aí o lado esquerdo, temos Ganso, Satoshi lá direito com sua mireninha, aqui na nossa arena. Fighting Game House, let's go, bora. Vem pro frente, 1-2, já veio ali fazendo a conversão com o gelo ali embaixo, não sei se foi a melhor rota. Vamos ver quanto que vai dar isso daí, muito bem utilizado ali pro cara não fazer o delay wake up. Vem de novo agora, vem com o setup, já vai ficar invisível ali. A bolinha acabou passando pro lado de lá, tá invisível, vamos lá, é só adivinhar. Frente 1, 4, 4, não teve conversão. Frente 1, 2. E ali por baixo tava... Nossa, tava negativo, ele só deu pro trás. Meu Jesus, ali deu ali o famoso alegria. Ou então, ele foi fazer o trás 4, só que ele tinha agachado e aí o jogo leu o roll. Acontece volta e meia com jogadores de Milena. Então ele tem que colocar ali o delay no médio e isso acabou custando o round, o delay no curto. Nossa, meu Deus! O gelo já era alegria. Deu um frente o 2 ali, já fez o cancelamento, tomou e agora o dano vai ser saboroso, tá sem barra, vai ter que tomar setup. 288, lá vem bombinha ali, teletransportou, fez o grab, congelou 140, lá vem dano. Cancelado. 250, 252, 257 com direito a setup novamente, de novo, tá invisível, foi ali, não teve conversão, nossa! Muito forte esse smoke, cara. Muito afiado esse smoke, muito cheio dos setups aí, o Satoshi não sabe o que fazer, mano. E aí, Vanso, o que, que você achou dessa partida? Ganso tá na covardia, hein? Ganso tá na covardia. Caralho. O comentário. Tá bom smoke, bons setups. Salve, Mushmo Red. De noia, né? Mas tá da hora, tá da hora. Continue. Diferente, você, né? Você deve estar aí tomando tá aquela branquinha aí, tá certo? Você tá tomando a branquinha aí, porra? Tomando a branquinha? Que papo é esse, cara? Vanza, é contigo. Salve, Petito. Ah, não, narra aí. Manda boa, Vance. Beleza, então vai começar. Já fez o teleporte, veio pra cima, vai começar a pressão do Smoke. O Ganso tá aqui, tá alucinado, utilizando muito bem esse setup aí de teleporte. Congela com a Frost, veio pra cima. Não sabe muito bem como reagir. Isso daí, o menino Satoshi que tá arrependido de ter ligado o videogame hoje. Veio pra cima. Teleporta de um lado, do outro, como isso é chato, porque o cara toda hora aparece, desaparece e vem pra cima pressionando. Já jogou pro corner, vai vir combando, já era! Papai, Match levou point, o primeiro hein? Round. Match point, salve quem tá ao vivo pela Twitch, obrigado. Alexandre, manda um salve aí pra galera que tá aí. O Remy, o Ghost, tá, o Petito tá por aqui também, então tudo aí trocando ideia no chat. Salve aí, só tem monstro. Boa pressão aí do Smoke, já pegou a Milena, continua aquela pressão, tentou sair, não tá conseguindo, tentou roll, não tá funcionando. Jogou pro alto, meteu bem o combo, pressão de cantinho, é o cantinho do desespero. Vai levar a vida da menina embora, não consegue achar meio de sair, Satoshi. Continua pressionando. Pegou bem. Já era! Já era. Já foi, 3x0.
Speedrun, nossa primeira partida do top 8, speedrun aí por parte do menino Ganso. Caraca, que Smoke agitado, velho. Smoke sim, sim. Vem fazendo o set play dele certinho, né, mano? Ganso colocando... Ganso não parou de apertar, não, velho. O cara tá com o Sharingan ligado. Pois é, Satoshi, ele defendeu todas as suas opções de Chameleon, todas as suas opções sim. De tudo, velho. Você é louco, mano. Mandar uma boa noite aí pra tia Fátima. Boa noite, tia Fátima. O TJ Combo também chegou boa por noite, aí. Boa noite, pessoal. Obrigadão. Morre, Ganso maldito, botou Satoshi. Ô, Flash, manda o Gohan. Ganso maldito. Dito miserável, eu vou acabar contigo, seu miserável, seu ganso do pescoço pelado, você me paga. Olha esse Gohan, mano. Ganso do pescoço pelado foi foda. Deixa eu arrumar o placar pra próxima aqui. Pessoal, olha... lembrando que nós temos aí também o nosso pote, hein, pessoal. Nós temos já uma premiação fixa, que é o nosso monitor, os dois controles. Quem quiser cooperar com o pote, tá 315. Qualquer valor através do Pix é muito bem-vindo. E agora, Vans, é contigo, irmão. E Vani. Estou glorioso, Vani. De Racing. Então, o Barça vai de Sub-Zero. O Vini Gonzo perguntou aqui, ó. O Vini perguntou aqui, pescoço pelado, não é o Christian? Esse aí, ixi, mano. Irmak com Polka. Irmak com a máscara do passaraço. Começa ali. Atidinho, ele gosta de sofrer. Faz ali. Tomou ali o Vani ali. Lermak. Já faz aquele D1 desgraça, aquele D1 gelo. Que todo mundo ama na KL. Tendo ali a. Mais 4, meteu o grab, já deu o tech ali. Aquela pilantragem do Lermak entrar na defesa. Não solta a defesa não. Não para de apertar. Quase foi congelado. Tomou overhead, veio a limitação. Faz ali o Shujinko. Levanta, vai escalonar pra pega. Com dano, usou barra, não nem saber. Botou o pulo ali, não pegou, traz 4. Duas vezes traz 4, meu Deus. Deu um. Faz o Deu um grab aí. Olivarcio. Dando umas travadas. Mano. E aí, segue bom, jump neutro. Faz o congelamento, traz 2 duas vezes. Faz 1-2, Tônia. Na verdade, 2-1 Sonya. Meteu o grab ali na cara o Vani. Indo pra trás, já faz ali, traz 4 de novo, traz 3 Sonya. Vai acabar o tempo. Nossa senhora! O que que aconteceu, Ed? Conseguiu ganhar ali. Meu Deus, perdeu! Nossa senhora, velho! Ali a ideia foi boa, mas o Olebar foi mais inteligente. O Vani. Eu peguei pro Olebar, na verdade. Eu rolei ali. Aí é madeira. Oxi! Oxi! Traz 2. Um ali, levanta já no clone. Nossa! Ainda. Tá travando aí ou o Discord tá travando? Não, tá travando a partida. Ah, tá travando para a partida. Zero Discord de novo. Nossa, tem que quatro Sony, deu certo. Vai escalonar igual uma. Aí de. Termina ali no slide. 4-4. 1-2, Sonya tomou! Já era, não vai matar ainda. Se abrir a defesa é meme. Faz a Sonya. Nossa! Um catou D1, agora vai de base. Foi chipado. 1-0 pro Olebar. Levou umas 3 chaves de coxa ali o Vani nessa partida, hein? Deve ficar esperto aí com esse golpe alto da Sony aí.
E, cara, ele fez o mais difícil, foi pular por cima da magia e depois perdeu no chip damage. Apesar que tava com bastante vantagem do life lead o Oli, mas... É. Fez o quase o impossível e não conseguiu resolver nada. Salve, Lauro, boa noite! Tô eu aqui pois nas moitas. FT3. Obrigadão quem tá chegando. O Vane ali perdeu todas as estribeiras depois do primeiro round ali, por causa que realmente o Lebar fez a melhor jogada possível. Ele fez o Fatal Blow na reação, e aí o Lebar usou o Clone X pra ele ficar mais tempo no ar, não tomar magia e conseguir punir. Depois dessa jogada, o Vane perdeu totalmente as estribeiras, perdeu totalmente o ritmo e acabou tomando tudo aí. Vamos ver se ele consegue voltar agora pra partida nessa próxima luta aí. Já meteu ali o Sector. Nossa, não é um bloco. Salvado pelo míssil ali. Já faz o grab pra frente. 3-1. Olha aí, tomou de novo o overhead. A loira tá plus. Só pernada da loira. Essa chave de coxa tá funcionando, hein? Tá funcionando aí. O Alexandre queria uma chave dessa. Alexandre queria. Chavasca? Sai fora! Boa sai jogada fora. Ali com o Venom! O Venom quer dizer. Venom, meu Deus do céu! Cancelou com o grab. Praticamente quase igual ali. O Life Lead, ele carregou. Meu Deus, o que aconteceu? Deu um. Ele tá muito parado ali na frente do Levar. O Levar tá fazendo o que quer. Tentando adivinhar o que ele tá fazendo. Traz quatro outro grab. Eu já teria xingado se fosse Levar tá jogando bem. O que aconteceu? Faz a limitação ali. O Levar não fez o... Olha só, né? Agora tem que fazer uma opção ali de um pivot, senão ele vai tomar toda hora, igual agora. A levitação bom, confirme. 2-1 ali com gelo no chão, já faz 3. Traz 2, acabou dropando ali, deu 1. Faz o médio, o low com Sonya. 1-1. A dar o jump de novo, usando a Sonya ali. E destrói o Venom. Nossa, não catou, é de gol. Mas matou ali no chip damage. Passou o carro ali. Sub-Zero win. 4. O placar tá doido. Já no meio. Eu fui clicar pra baixar e subiu mais um. Pode comentar. Tá gastando os dólares. Então é tudo. Tô são, velho. Tô 15 dias sem botar uma gota de álcool na boca. Confia. Isso não faz bem, hein? Não faz bem pra saúde, não. Fica tanto tempo sem beber. Tu diz? Fica muito tempo sem beber é osso, né? Não, aí o fígado estraga. A água faz mal. Não, beba água. Os peixes... Você não viu? Água não, mata. Não beba água, os peixes transam nela. Se há 2 mil pessoas no como Titanic, todas morreram. Por causa de água, então, viu? Errado não tá, hein? Errado, ele não quis. Trocou pro Raiden agora. 2-0. Vai comprar agora de Raiden. Nossa senhora, que tem de 4 pessoas de LED ali. Agora sim, ele fez, mas demorou pra punir. Na pressãozinha. Grab ali. Raiden moleque. Não é o Raiden de outro bicho, é o Raiden moleque. Dá uma carregada ali, gasta a barra. Não pegou. Meteu o grab de novo. Pode confirmar ali, frente 4, um raio. Ixi Maria, o Raiden tá bruxo. Nossa, arriscou, slide catou, usou a Sonya. A gente chega ali e um congelamento, termina no slide. 1-2, mais 4. O Sector ali não pegou, 2. Deixa no canto, ele já sai, mas tomou o slide da recuperação, virou uma zona agora. Tomou o overhead da Sonya. Parece que vai ter mais um golpe, meu Deus do céu. A loira vai ficar como?
Faz o louco. Agora. Nossa, não saiu o raio, que cavalo. Ou não acreditou. Tomou! Não, fez slide na cara. Deu um. Não para de apertar, não. Um, dois. Traz dois agora, faz o nocaute. Nossa! Match point pro Oli, hein? É que. Match point pro Oli Barso. Usou o sector ali, mas não deu pra pegar. Deu um. 22, grab. Vai ali. Faz aquela andadinha dentro da covardia ali. Ninguém acerta ninguém. Agora acertou no slide. Stone já quebrou. Nossa, ficou na cara ali. Tentando abrir a defesa. O Levart não solta. Uma defesa bem sólida. Consegue, confirma. Oxi, não tem nada. Traz 3. Ali o pão, mas consegue o grab. Faz o sector ali. Entendi. Meu Deus, deu um, traz dois. E a fase foi congelada ali. A fila atrás do Scoop Zero vem. Overhead. 2-1. Meu Deus, arriscou a noia e tomou. Vai tomando tudo em Goiandi. Vai fazer o congelamento. Vai de vez. 1-2. Foi. 3-0 ali. 3-0 amassado com sucesso, Vani. Valeu, Vani. Obrigado pela participação. E o Oli encaminha para a semifinal contra o Ganso, hein? Já temos uma semifinal definida aí, ó. Valeu, Vani. Que insano, velho. Sim. Agora vamos fazer o Soul de Samurai contra o Danilo Gomes. Soul de Samurai e Danilo Gomes. O Soul de Samurai é a primeira luta deles que a gente vai transmitir, hein? Primeira. Ô, Neco. Diga. Vamos fazer um combinado? Eu narro essa praça e eu vou guardar pra você a luta que você tá esperando. Fechou. Eu vou guardar pra você Legoso e contra. Perigoso. O Legoso contra o Gozo. Fechou. Nossa, essa daí tem que o Neco narrar e o Vans comentar. É a dupla. Vou até desligar o mic, mano. Não, olha esse mic. Ligoso versus o Miligoso, mano. Meu Deus. Olha esse X1, mano. ZZ máximo. Olha esse bonecaço. O Gohan gosta desses sites, hein, Gohan? Vai ser uma luta gozada, hein, Cristian? Você gosta desses sites aí, né, Gohan? Ai, desses lutadores loto. Já vi muito. Eu já vi muito. Que cenaça, mano. E um dia que o meu pai me pegou, deixa pra lá. Você tá com as esferas do dragão na mão. Tava invocando o Shenlong. Olha aqui, tá ok? Esse mic é tudo da Elaine Ronoyer, tá ok? Scorpion. Olha só, Thiago Vanz aí. Esse cara aí tá certo. Eu não entendo ele aí, porra. Tem hora que ele tá aí com o Lula aí, tá certo? O Thiago é gente boa, porra. Mas fica andando aí com esse traste aí. Olha aí o Shang Tsung aí. Olha o bigode dessa porra. A Ghost Face, mano. Vai começar. Vem aí, Scorpion contra Shang Tsung. Vai começar a próxima luta da noite. E começou. Já fez o bilidinho, veio pra cima. Tentou o zone. Tentou abrir a defesa, vem pra cima. Olha, meteu o zonezinho na boca. Scorpionzinho que tá nerfado nesse jogo, não tem aquele teleporte útil. Meteu o zone. Tá tentando abrir a defesa. Bateu. Grab. Puniu muito bem. Mandou a Leandrinha. Já meteu aquele combo saboroso do jeito que o pai gosta.
Vai tentando empurrar pra trás. Trouxe na cordinha. Vai tomar ajoelhada. Chamou bem pro combo. Ele podia ter aumentado o dano. Fez o simples pra não dropar. Nice! Trouxe na cordinha de novo. Jogou pro alto. Ajoelhada. Boa conversão. Agora ele mandou. Complete do jeito que o pai ensinou. Leandrinha nos peitos, saiu, meteu fogo, bateu e foi, papai. Foi corajoso, hein? Caraca, foi corajoso reação, pra caramba. Hein? Reação, hein? Belidinho. Tentou punir. Mandou a Leandrinha. Veio fogo. Pedrinha, mano. Tentando abrir a defesa. Grab. Jogou pro alto na joelhada, trouxe na cordinha. Olha, ele deu uma dropadinha quando não podia. Chance aí pro Xangão. Meteu fogo ali na... por baixo, vem combando muito bem. Demolidor, Grab. Quem já meteu fogo por baixo aí? Ai, delícia. Olha esses papos, mano. Trouxe na cordinha. Ele caiu na cordinha do perigo. Boa conversão do Scorpion. Billy Jean. Mandou fogo. Ele não tá fazendo muito de três desgraça, né? Tá mantendo espaçamento. Se ele não sair dali, vai ser chipado. Jogou pro alto. Joelhada. Não era de deu. O Demolidor caiu. O Ruler caiu, velho. Será? Tá, vamos aí, lá. Né? Meteu magia low, tentou na Spear. Espinhaço com Firmid. Espinhaço! Espinhaço no chão ali. Levou pra Launcher. Mandou o Fatal Blow. Vai confirmar. Quebrou, boa. Gastou a barra o seu Samurai. Samurai do Sul, que é aqui do Rio Grande do Sul, mandou na Spear, puxou, tá com o Fatal Blow carregado, nem precisou usar. Primeiro pontinho do Danilo. Caraca. Mano, essa aí é uma partida que é muito foda, velho. Porque, tipo, ambos os bonecos, eles têm o mesmo set play. Eles trabalham ali a média distância e a longa distância. Mas aí o Danilo foi um pouquinho mais destemido no que se diz respeito de se arriscar, tá ligado? Ele foi... Sim, foi, então mais, foi mais corajoso. O Discord me mandou pra fora. Oxi. Não, tá minha internet não hoje, caiu, só caiu do abrir, Discord. Mano. Oxi, sério? Mas tá bom, já voltou. É? É, ele se arriscou bem e muitas vezes ele reagiu muita coisa, velho. Ele sabe que quando o Shang Tsung pula pra soltar a magia embaixo, ele já pula junto e já dá a voadora e que se foda, tá ligado? Sim. Todas as vezes ele tá só esperando pra poder dar a voadora. Muito bem. Começou jogado, a segunda luta entre eles e começou fazendo já aquele joguinho de distância, espaçamento, trouxe na cordinha. O Scorpion foi comigo, espaçamento é o cacete, vem naquela pressão. Já encurtou. Não pode dar espaço pro Shang Tsung se fazer. Grab. Aquele agarrãozinho que sempre funciona. Movimentação. Nossa, olha a pressão. Bateu ali por cima. Vai tentar entrar na joelhada. Tomou o fogo no meio da boca, só pra ficar ligado. Trouxe na cordinha. Meteu a ajoelhada, vai ter o combinho completo. Ele podia ter feito melhor, deu chance pro Shang reagir. Aquela espinha não pegou, cara. Olha a reação do Tsung. Que isso, não acaba... Nossa. Zone. De novo. Tá punindo o teleporte. Foi. Caraca, a paciência do Danilo, velho. Esperando ele gastar as barras pra avançar, velho. Tentou a corda, não tomou o zone e pediu. Louco, só mais fogo ali do que Belidinho. Grab.
tentando meter a movimentação. O primeiro foi o Scorpion que ganhou, né? A primeira luta. Isso. Ah, beleza. Vem pra cima. Tá tentando puxar ali a Leandrinha. Meteu o fogão ali por baixo. Gastou barra, afastou o adversário. Tá com mais agressividade. Parece que se achou mais na partida. Aí o Shansung. Meteu o fogo e já era, papai. Olha o... Mesmo erro que ele cometeu no começo do round, ele fez agora nesse final. Ele tá tentando... Que ele tá punindo muito o Shansung com um pulo, teletransporte no ar e a Leandrinha, né? Ele já vai pro combo de 350. Ali ele dropou no... Na verdade, no começo do round aconteceu algum bug, não sei se vocês perceberam. Alguma coisa do Shansung acertou a Pharah fora da tela. E aí, por isso que ele não conseguiu confirmar. Sim. E agora... Realmente ele acabou errando mesmo. Ó, estou sendo assediado no chat, hein? Opa! Por quem? Ah, o Brunão. Tinha que ser quem, né? Tinha que ser o Brunão, né? Tinha que ser quem? Você tem muito pelo que pagar. O Brunão me assediando, velho. Olha isso. Quer saber o que é o tal do cacetinho? Ai! Começou! Já mandou a Leandrinha nos peitos. Fez meu zone. Tá conseguindo controlar a Beatela. Tomou o armor só pra ficar ligado. Trouxe a corda. Jogou pro alto na ajoelhada. Vai chamar aquele combinho completo do jeito que o pai ensinou. Olha a pressão. Saiu muito bem, Shansung. Boa punição. Entrou o combo. Mano, como é que defende tá... isso? Nossa, olha! Que isso, ele já pode pedir música no Fantástico. Que zone intenso. Pegou na cordinha. Jogou pro alto na joelhada. Grab. Não! Eu achei que ia entregar a paçoca, cara. O samurai dropou ali, ele não entregava a paçoca. É, Alexandre, você consegue dar um ganhozinho na voz do Vance pra mim? Eu não tô conseguindo ouvir. A hora tá mais baixo que todos. Não, eu não consigo. Meteu o armor. Que aí é do próprio Discord daí. Meteu fogo, veio pra cima. Vai chamar pro combo, tá meteu agora, o armor de novo. Tá melhor agora, Demônio? Opa, melhorou, melhorou. É que tava meio baixo pra mim. Vem pra cima, vai tentando pressionar. Leandrinha nos peitos. Agora é combinho, agora é combinho, não pode dropar. Mandou a boa. Leandrinha, não, nossa, gastou barra na hora certa, mas ele já tinha tomado um dano alto ali. Reagindo bem, movimentação. Jogou pro alto. Olha a joelhada. Trouxe na cordinha. Continua a punição. Ele não gira, gira. E foi, papai. 2-1. E não quis nem gastar Fatal Blue, hein? Caramba, achei... que play, velho. Cara, eu achei que ele ia mandar o Fatal Blow, ele foi fazendo, digo, meu, se ele dropar, tá ferrado, né? Mas não, conseguiu confirmar e não dropou, não. Ô, Thiago. A Leandrinha, oi. Thiago. Então, cara. Leandrinha, cara. Velho. Esse daí, ó, é o... Se tivesse paciência, aquela paciência que vem no Windows, no... na Evo, Danilo ia ser o top 1, mano. Você tá louco, velho. Ele só vai quando tem o espacinho dele ali, mano. Bem jogado, velho. Começou. Ah, já tentando reagir o Shansung, não tem o coisa de personagem, é Fu Shang, hein. Pra cima. Chamou pro combo.
Deu uma dropada. Pode ser que ele se arrependa. Tomou o teleporte, puxou na cordinha. Jogou pro alto, na joelhada. Mandou a boa. Já movimentou. Meteu a Leandrinha pra poder combar. Olha a pressão. Que é isso, papai? Tomou Leandrinha nos peitos. Nossa, caraca, amassou, hein? Amassou, hein? Pulo do bolo. Pois é, mano. Ele não usa muito D3 pet, né? É, ele não dá muito D3 chapatinho, não. Ele vai... É mais D3 churrasqueira com ferro overhead, mano. Quase impossível de defender essa porra. Gira. Puniu bem. Agora é a vez dele pressionar. Botou no canto, vai manter ali se puder, gastou barra. Foi inteligente, tentando sair dessa pressão. Os dois estão ali pertinho do canto do desespero, já vai puxando pro meio de tela. Mesmo assim, a vantagem é dele. Chamou pro combo, gastou tudo, que por... Meu Deus! Ah não, é infinito isso. Nossa. E já era 2-2. É, agora o salto se sobressaiu. Todo tipo de leitura que o Danilo estava fazendo, ele se adaptou muito rápido agora. Fez um jogo mais voltado pro chip damage agora, sem muitas entradas, fazendo mais um jogo de pressão ali também. E conseguiu converter tudo, cara. Agora, pra poder fazer uma vitória agora, o Danilo tem que fazer adaptação da adaptação. Mano, partida de altíssimo nível essa, velho. Que show que os meninos estão dando. E daqui a pouco nós temos a show match da noite, hein? Legose contra Vini Gozo. Partida das DC, mano. A dupla mais cremosa da Fightyhouse. Nada seu despertaria meu interesse. Vai começar. Double match point. Começou. Os dois tendo chance agora de vitória. Mandou a Sarina no meio da boca ali. De novo. Joelhada. Vai chamar pro combinho. Trouxe na corda. Fez o gira-gira. Billy Jean. Agora é a vez do Shansung reagir. Gastou barra na hora certa. Tentou mandar Sarina, bem defendido, trazendo a cordinha, não trouxe. Puxou agora, meteu a ajoelhada. Deu pull, pai! Grab. Deu tech. Tentou mandar Sarina de novo, bem defendido. Até o finalzinho ali, agora. Não tem Camel, vai ser punido. E eu, foi. Eu não sei se o Danilo fez uma boa em trocar de Camel, hein? Vem pra cima. Grab. Meteu ali o Armor. Mandou a Sarina. Bateu por cima. Trouxe na cordinha. Sarina. Joelhada. Boa conversão. Meteu combo completinho, Billy Jean. Olha, mandou a Sarina. Tá tomando tudo agora esse Shansung. Grab. Trocou de lado. É a vez dele pressionar. Tomou o armor. Double match point, hein? Só depende deles. Só depende deles. Zone. Defendeu a Sarina. Perdeu a chance de contra-ataque. Vai tentando manter a distância. Perdeu o Camel. Zone. Vai castigando ali o adversário à distância. Aproximou, fez aquele grabzinho no pulo, papai. Grab no pulo. Agora mete a Sarina. Não, a Sarina não tá funcionando. Tá sabendo se defender bem. Tentando jogar safe. Meu chefe.
Chegou o iFood de alguém aí, hein? Defendeu de novo. Afastou o adversário. Por enquanto, vantagem ali de vida do Shang Tsung. Agora vai. Zeitel o combinho é pra... Nossa, o armor na hora certa. Pessoal, funil e foi pra... Nossa, velho. Na paciência total, 3-2. Ele tentou fazer a leitura da magia ali com o teletransporte, mas o Salph tava ligado. Acabou fazendo a defesa ali, muito bem jogado pelo Salph, mano. Fazendo sempre ali aquela gameplayzinha, fazendo o mix com um D3 que o rasqueiro e ferra. Mano, foi uma partida de muito, muito, muito nível, velho. Isso é louco. Muito bem jogado, velho. Isso é louco. Então agora vamos para a última dessas quartas de final. É, agora a gente vai pra gameplay, né? Pra partida de mais aguardada aí, velho. Mais nossa aguardada senhoria. Da noite. Sim. Só aguardar o Sou Samurai e o Danilo sair da sala aí. E agora é a partida show match da noite. Vamos lá. Façam as suas apostas, família. Façam as suas apostas que agora vem... Pega a sua pipoca, o seu refri ou sua brejinha. Vai pro quarto, apaga a luz. Que agora vem a ZZ, cara. Agora é a ZZ, cara. Nossa, mano. Olha essa partida, mano. Galera, agradecendo a presença de todo mundo aí, brigadão a todos vocês. Lembrando, semana que vem nós temos o nosso Last Chance e o bicho vai pegar, hein? Agora eu vou deixar aí a narração na voz do nosso amigo Neco e os comentários na voz do Vans. É isso. Bora lá, Vans, me acompanha nessa. E bom, bora que bora, então, tema aí. Abri a aposta, hein? Abri a aposta no chat. Vamos lá, vamos dar pontinho aí, galera. Eu sou arrogante. É isso. Eu acho que tá invertido aí os. Ah, não é isso, velho. Então, à esquerda da sua tela aí, temos Pinkie Pie, nosso parceiro Ligose. E contra Vinigoso aí na tela de vocês. Ligose já vem de longe fazendo uma magia. Vem pulando agora também, soltando magia o Guzo. Ah, nossa, a Ligose agora já acabou fazendo a primeira entrada. 299 pra ele, frente 4. Vem ali agora já fazendo com o Glau, o menino Vini Guzo. Não conseguiu fazer ali a conversão com a magia. Vem ali a meia distância tentando encontrar o Homelander mais em cima, não encontrou nada. Tomou o turno agora com o D1, foi pra trás. Vem fazendo chapéu, fazendo 50-50. Excelente conversão agora por parte do Guzo. Pou! 257, o chapéu vem voltando aí, já vem com 50-50, não fez nada ali, frente 1, defendeu frente 4, muito bem punido agora, ali Ligosa teve que gastar as barras, de novo, olha só essa play do boneco, velho, não tem como, nossa, D3 com voada, caraca, pegou no Chores, conseguiu converter, tem mal ainda, hein, de novo, fez ali a maldadezinha, já deu ali o tech, o menino Ligose. O Gozo deu D4, acabou tomando frente 4 ali. E o Ligose, que não tem nada a ver com isso, já converteu, já lançou ali seu Feral Blow. Passa a mão no round, Thiago Vans. Tem os dois ali. Ele parece meio perdido, tomou tudo do Homelander, mano. O Vini já escorregou, hein? O Nick gozou tudo. Ele gozou tudo. Mudar o Nick da Messi. O mestre Gozo. Olha só, mano. Enfim, dando segmento ali, já gastou lá as barretas. Nossa, excelente antiaéreo por parte do Ligose. Olha, utilizando a barra de forma correta. Frente 1, usou chapéu. Frente 4 agora por parte do Ligose. Vem usando ali os seus frente 4, deu dash por ali. Nossa, D3 com overhead, já vem a conversão. A mão do boneco é pesada, tem barra ali, não prefiro não gastar. Gastou agora, meio tarde.
Bloqueio perfeito, muito bem utilizado para não tomar o chip damage. Frente 1 com magia low. Frente 4 tá ali com laser. Acabou pegando ele na movimentação ali. 200. Fez ali o simples para não errar. De novo. D3. Nossa, D3 não do vídeo. D3 da boneca. Não sei se ele tentou pegar a movimentação ali ou se só noiou mesmo. D3 gritaria, Beni. Grito na cara, Ed. Mandou um grito. Da vida, né, não? Mandou um grito na cara do Homelander, velho. Que coragem. Você é doido, mano. Eu vou passar um pano. Tava final de round ali. E ele tentou pegar uma movimentação. Espero que seja isso mesmo. A intenção do menino. Sou mais rápido. Mais esperto, eu sou confiante demais para viver. Nossa, Vini mãozada, mano. Isso é louco. Vini mão na calça, bora que bora. Nossa, excelente dunk ali, velho. Que leitura por parte do menino Gozo. Já vem ali empurrando todo o seu dano pra cima desse Homelander. Meu Deus, como é que defende isso daí? Vem tomando tudo do Gozo agora o menino Ligose. Nossa, olha só a movimentação dessa Sindel, velho. Gastou a barra ali, não sei se foi uma boa opção. Tava no canto, situação meio difícil ali. Frente 4 com Greg. Ah, é Homelander, né, meu? Duas entradas dele ali já vai metade da vida. Conseguiu acertar a magia por ali. Agora vem jogando a covardia. Nossa, boa opção ali. Teve que quebrar. Soltou a magia mais uma vez. Só que dessa vez deu tempo dele defender. Round do Gozo. Fight. Round 2. Soltando lazer. Mais um lazer agora no Chumbilau também, na chapeleta. Na chapeleta de couro. E ali, punho da Lotus por parte do Kung Lao. 120 gigas ali de damagem. Deu um, frente um. Nossa, meu Deus do céu. Olha só. Conseguiu ali converter o menino Gozo. E soltando suas magias ali, no melhor estilo Hogwarts Legacy. E não para, chapéu, sapato, roupa usada, quem tem o próprio seu Madregas. Isso é louco, virou injustiça por parte do Ligose. Só os lazeres aí por parte... Nossa, muito bem utilizado o armor agora, tentou ali, errou o time... Ah, tava sem barra pro 50-50, life lead todo dele. Vem soltando suas magias agora, covardia, vem tentando fazer alguma leitura. Nossa, conseguiu abaixar, usou ali o BF21, defendeu, teve que usar as barras, já tá R$26,72 de vida, vem agachando, vem fazendo sua movimentação, frente 4. Ali de longe, tudo soltou uma magia ali pra tentar chipar, tentar aceitar alguma coisa ali, não encontra nada. D3 agora ficou conectado, vem com o chapéu, tentou soltar a magia por cima, conseguiu voar de novo. E ali no poke, simples assim, menino Gozo, garante o seu primeiro ponto, Vance. O Vini fez ali o certo, né? Pegou o life lead, foi pra trás ali. O Homelander, ele tem que se arriscar pra voar ali, né? E ele tá voando, tentando. Aí o Vini sempre tá defendendo e punindo, né? Tá de boa. Sim. Fazendo o certo. Não tem match ruim pra Sindel, né? Não, o Vini engata ré e vai. Nem o próprio Homelander. O Alixô, salve Alixô, beleza? Cage Mansion. Eu sou arrogante demais para viver. Já era. Vai se alegre. Vai um andando pra trás, fugindo e outro correndo atrás. Pra trás. O jogo de luta não tá pra trás. Eu já compro o jogo de carrinho. No Top Gear. Compro o jogo da Ayrton Senna. No Top Gear. Aí você engata ré e dá ré pro capeta. Olha, enfim, enquanto brincávamos por aqui, metade da vida já foi embora. Gozo sendo superior agora. Nossa, olha a distância desse frente 4. Meu Deus, ele fez a jogada característica dele, que é usar o BF22, o B22 para poder dar o restand ali e fazer alguma das opções, ou overhead, ou low. Cadê o grito? De novo, agora vem com frente 4, jogando ali para cima, tá no canto, preferiu usar as barras. Não quis entregar o round, já soltou a magia na boca, frente 1, magia low. Excelente opção aí do Sephiroth, nosso menino Gozo, cara. O Vini tá, não erra, tá praticamente acertando tudo, convertendo tudo quando ele acerta. Ele é o único assim que eu
que eu vejo assim que não erra aquele golpe lá, o D3 lacração que sai sem querer. D3 lacração. Não, o cara tá no veneno. Nossa, D3 zoada, mano, isso é louco. Já deu técnico. Nossa, olha só esse air-to-air insano por parte do Ligose. 299, vem fazendo uma movimentação meio esquisita com o frentinho agora. Nossa, arriscou tudo aí. Vai tomar o dano caladinho agora e vai direto pro setup. 24. Preferiu fazer o combo menor pra poder fazer 50-50. Não conseguiu converter por ali. Tomou o armor. Muito superior o Gozo. Nossa, o Mortar tá sem barra. Dropou! Bigo ali, soltou uma magia na face. Não usou o Jesus Christ ali, não conseguiu nada. D3. 24. Tomou o grab agora, galera. Tomou o grab, não. Jesus é um block, mano. Posição de Christ. Não tem o Christian era ali do Bob Burdo Christ. Paulo, tomou magia na face. Olha só essa play, mano. Muito bem jogado agora. Comando de grab. Nossa, o dano é alto. Acabou dropando por ali, fez o frente. O chip ali que não puniu. Mais 4. Nossa, só deu D1 porque sim. Se dane. Olha só que é a opção dele pra poder beitar. Não foi acertado pelo antiaéreo. Deu um T-bag. Frente 1 ali. Acabou conectando, mas não teve conversão. Deu 1 novamente. Frente 4. Olha só, mano. Só observou ali a vada, já usou o armor. Médio. Tentou ali de novo. Vem fazendo ali toda a gameplay pra poder entrar na mente do Ligose. Se estende 1 ali, não teve conversão. Vem com o chapéu agora. Frente 4. Nossa! A ferra tá na tela. Vai tomar o dano todinho. Na primeira oportunidade conseguiu quebrar ali. Tá sem barra e o life lead é todo do Gozo. D3, nossa, D3 com overhead agora. Como que defende isso, G2? De novo, pulou ali no safe jump, não encontrou lá na frente de 4, tá tentando pensar que é a movimentação do Gozo. Meu Deus do céu, acabou fazendo um bagulho esquisito ali, deu tudo certo e ele teve que quebrar. Meu Deus! Olha que desgraçada! Soltou a defesa! Ele soltou a defesa no terceiro hit, meu Deus. Na emoção ali que tinha defendido, acabou soltando a defesa no último hit do Fatal Blow, que acabou conectando. Ligose que não tem nada a ver com isso. Escorregou. Somente... Se der, escorregou. Escorregou o dedo. Tá louco, ele ficou com um crânio de alienígena no passado já, mano. Que nóia da porra, mano. Você é louco. Foi precoce, desgraçado. Foi precoce. Sou mais rápido, mais esperto. Eu sou... Arrogante demais para viver. Capitão puta. Eu voltei à noite, olha esse Aires. Bora que bora, vamos com mais Legose e Legoso. Legose e Legoso. Enfim, a minha distância agora vem soltando suas magiolas aí, o menino Sephiroth, menino Gozo. Lá de longe então, vem fazendo a movimentação. Stand 2 ali, não encontro nada. Vem soltando suas magias ali, vem montando as suas barras, vão ser necessárias, é Homelander. Frente 1, soltou ali a rasteira. Acabou tomando frente 4 com comando de greve, já teve que gastar suas barras. Então a magia por baixo ali, me dando um bloqueio perfeito pra não ter nenhum tipo de chip damage. Fez ali frente 1 com 3, encontrou ele lá em cima, ainda vem conversão por parte do jogador de Homelander. Acabou errando ali, não teve punição, novamente acertou e não teve conversão. Deu grab, tá no canto agora, vem com 50-50, acabou tomando ali. Ainda vem conversão por parte do Gozo. 1-4, veio ali, fez uma jogada meio esquisita pra ele não dar o... O delay. Acabou tomando ali agora o dano, frente 1. 299 de dano, usou ali o laser, de novo, agora vem com o chapéu ali no chão. Só gastou todas as barras ali pra poder chipar. E caraca, BF21 pra encontrar ele lá no alto e é match point pro Ligose. Match point confirmed. Match point confirmed, já teve a primeira conversão, tá com barro, prefiro não gastar. Nossa, já levantou no frente 1 porque não tem nada a ver com nada. Frente 4. Lá vem ele por ali, faz ali o setupzinho com 50-50 agora. Como é que defende isso daí, meu Jesus? Só aceita. Vem o segundo dano aí agora com 300. Pau! Deu grab. Nossa, se encontrou ali no último segundo. Boa! Phototech D2.
veio ali agora com o comando de greve e teve que quebrar. Tá com pouca vida agora, acabou gastando a primeira barra. E o Gozo tá agora jogando na covardia, indo pra trás. Frente 1, só porque eu falei, foi pra cima. Tomou frente 4 com o greve, não teve a conversão com a Leandrinha. E do dar o frente 1 ali, defendeu mais uma barra. Tá sem barra agora, o jogador de Homelander. Tentou! Eita, ali. Conseguiu o bait. E Legose. 3-1, família. Brutality. Eu ia perguntar pro Bolsonaro o que ele achou disso aí, mano. Cadê o Fischer? O Flash cochilou. Olha só, eu não cochilei não, tá certo? Olha só, eu não gosto de Capitão Pátria aí, porra. Não, não represento o movimento aí, tá certo? Eu torci pra Sindel porque ela parece a Michelle Bolsonaro aí. Então vamos agora à primeira semifinal da noite. O Ganso contra o Oli. Vamos lá. Ganso, puxa a primeira semifinal então pra nós. Ganso e Oli, bora. Só esperar o Vini. Dois bonecos fortes, Homelander e Sindel. Vou pedir pro Vini só sair da sala aí, Vini, pra mim começar a chamar o pessoal aqui. Então deixa o Ganso segurar o Ganso. Caralho. Galera, obrigado pela presença de todo mundo. Lembrando, semana que vem Last Chance. Pessoal, quem quiser cooperar com a nossa premiação final, nós temos o pote. Pastor, abençoa o pote. O pastor não apareceu. É isso, cadê? Aí. É isso aí. Põe o pote aí. Deixa, pastor Alexandre, você coloca o pote com seu rosto bonito. Eita, pastor bonito. Esse aí é do pai. Esse aí entrega na marmita a graça, amém? Olha só. 300. Olha aqui, ó. Fiquei reais. Sabendo. Ô, pastor. O Ale mandou o pote lá pra Iemanjá. Que coisa é essa, mano? Aí já que tá desviando grana pra tal da Iemanjá, amém? Tá desviando grana isso aí? Quem é essa tal de Iemanjá? Essa aí é do demônio, tá amarrada essa aí. Essa aí rola, é do catiço, do pé preto, do tinhoso, amém? Então você aí pode passar aí o pix pro pastor Alexandre, ele não tá desviando não. Isso aí é o demônio que tá falando aí. Não tá. Thiago também, que gosta de quebrar controle, amém? O Alexandre, que gosta de quebrar controle, amém? Vocês podem contribuir com a graça e amém. Pode ficar eu agora. Passa a palavra. Eu tava precisando de uma grana pra pagar a entrada da Xé de sábado, tive que assaltar aqui o pote. Só aguardando o Ganso chegar por aí. Vamos, Ganso, sai da lagoa! Bora, Ganso! Enquanto o Ganso não chega, Thiago Vanja aí com o Lula, cadê? Cadê? Traz esse demônio desse cachaceiro aí, desse tal de Lula. Tá intancável essa live hoje, velho. Para que eu já tô com a voz do Temer. A pastilha! A voz do Temer! Da pastilha! Todos para eliminar. Olha isso. O Ganso é o patinho na lagoa. Não chegou, Ganso? Pera aí, deixa eu mandar o convite de novo então. O Ganso disse que não chegou o convite. Será que você deu o problema já com a sala? Não, mas o... O Oli já entrou já? O Oli já tá na sala? E, Vans, nós temos novidades aí sobre a MCL? Não. Não! Curte grosso, não! Ó, chegou, bora. Hoje não. Beleza, então fiquem ligados, pessoal. A MCL vai ficar pro ano 3 do MK. Vai ficar pro ano... O MK... Dearest. Todo mundo sabe que a MCL vai ser de Injustice 3. Todo mundo sabe. Então, contigo, Vans. Heroes? Não há como te vencer. No máximo, o Oli de Heroes, né? Meu trabalho. Round 1, fight!
O ranzo de... O ranzo é quem? É o ranzo de smoke, né? Ele já começou ali no overhead, próximo. 3-3. Overhead ali, tentou apertar, meteu ali. Vai indo pra trás, vai fazendo a gameplay do girl. Traz um motaro, traz um pajé. Nossa, podia ter feito ali. Agora veio o cancel do smoke. Outra vez ele apertou no meio da... Rapaz, que nóia da feiga, saiu. O golpe do Latrell ali. Deu um... Faz a string completa. Usando a frost, traz dois. Agora tá no cantinho, vai tomar madeira. Faz o gelinho ali. Dois. Já vai apertando ali, me cansando, tá nem aí. Nossa, não puniu. Oxi, que é isso? Ele fez ali, D3. Que é isso? Esse lateral não tá puniu, não. Nossa, Spencer tomou já aquele comprimido, viu? D3 plus. Olha ali a frost. Sai do canto. Da flawless block, não. Usou string completa. Parou ali. Já tem o flawless block. Meu Deus do céu, o que aconteceu? Nossa, noio. Vem o Spanish. 32-4. Congelamento do Motaro. String 4. Barra. Ali o abração do Latra. Podia ter comido ali. Não, só plantar de planta. Tem que tomar cuidado de sair. Dois loucos. Cancel, cancel de novo. Não solta a defesa. Agora tem que. Nossa! Tomou a decisão, mas. Nossa, ele não fez o congelamento. Agora tem que. Não, sai foi de vez. Olha esse impulso, Ed! Com certeza ele tentou fazer o congelamento ali, né? E não saiu. Tinha ganhado. Ganso saiu, Ganso, Ganso saiu voando da lagoa, hein? Smoke wins. Mas botou pressão, tá vindo com uma gameplay diferente já. Do que a gente vê os últimos de Smoke aí, e jogou bem. Agora não sei se o Ali vai continuar de Gears ou vai pegar o Sub-Zero. É, provavelmente aí o Sub-Zero. Eu não entendi também a... Por que essa... Ele optou pelo Gears, eu não sei qual que seria o set play dele. Não sei se ele ia ficar fazendo a parada da areia ali pra tentar encontrar o Smoke de longe, jogar aquela covardia agora que no começo do jogo ali. E aí a gente tem um bom smoke, né, cara? Bastante pressão, soube fazer o setup ali. Ele se arriscou ali no final, porque o Levar não quis interromper o botão dele ali. E é isso, mano. Só bora. Vamos lá, o Levar pegou um Sub-Zero. Olha, bom micro dunk ali. Mas não confirmou o seguinte. A string inteira, tá parando D1. Meteu o grab ali, o dunk para frente. Levantou, tá de zero sarina. Mais 4. Outro grab ele tomou. Oxi, pulou ali, consegue, confirme. Agasta a barra, não, usou o resetzinho da frost, só agarrar, congelou. Combi 4. 3-1, 2-L1. Já usa de novo a Frost Q1. Outra vez. Não consegue sair o Levar. E vai quebrar. Já venceu. Calonou. Nossa, gastou tudo ali. Mas foi isso o round. Levar guardou as barras ali. 3-4. Há muitos na defensiva, o Levar tem que arriscar mais, mano. Senão não vai dar nada. Já faz um sarinho ali. Nossa, traz dois, veio bem na hora. Acabou dropando como? Tomou outro, agora tá muito lento o Levar, tá tomando tudo. Nossa, não confirmou também isso aí? Aí o cancel. Ficar no campo contra o Smoke, é. Deu em não, cavalo. E não usa um armor, o Levar tá meio perdido. Agora vem o overhead.
Tarima já quebrou o gancho. Nossa, boa jogada. Terminando a string ali, plus. Faz o trás 3-2 ali, deu um grab. Ele sai do canto, o Lebar só gosta de ficar no canto, cara. Sai daí, meu filho. Voltou pro canto de novo. Chuta. Zonclone lá no ar. Tomou de novo, agora ficou invisível. Tomou a tinta do Chapolin, vai de base. Foi de base, 2-0 pro Ganso. Você é louco, olha, provavelmente aí, aparentemente, pelo que ele tá provando, ele não conhece nada na match, velho. O Smoke, todas as strings dele tem gap pra armor, todas as strings dele tem gap pra armor. O BF 3-2, ele não tá dando o up block. Mano, e o Gears, ele tá jogando melhor, né? Pois é. O Gears só ficou no campo. Fala aí. Sei lá, eu tô sentindo um olho meio lento também. Geralmente ele tem bastante lento. Reação, ele tá meio, sei lá. Deve ter tomado um Ribotril e bateu. O Ale deu Hidromel pra ele, tô achando isso aí, cara. Não tenho nada a ver com isso aqui não, hein? Chamou o Gears Spencer. Salve, Gui Rosendo! Boa noite! O futuro de Kuai Liang depende. Hoje o Flash tá aqui, Gui, hein? Daqui a pouco pode falar com ele. 2-0 pro Ganso. Olha, pegou o Gears. Ele tá indo. Tá parando na frente do. Nossa, não puniu, mano. Não conhece mesmo a meta, não fez muito, literalmente. É, provavelmente. Ele não tá punindo nada, pô. Ele tá perdido, velho. Mas já foi pro canto. Aí abraça. Que isso? Tá tomando pressão. Agora... Aê! Track 4. Plus. Plus de novo. Meteu o grab ali na frente. Faz o frente 1. Um abraço do Latrel. Ele não tá. E usou a ampulheta com o Motaro. Traz o zoom. Tentou apertar aí, não. Tentou voltar no tempo, mas ele não fez ali no meio da gap. T4. Deu um frente 1. Um abraço do Granço. Abaixou. Fez a leitura maldade. Match point. Pro Granço. Como é que é? Fatal point. Fatal point. Fatal point. E agora ele fez a volta ali, mas voltou pro canto. Nossa, não. Caralho, meteu o micro dunk ali, o Ganso. Uma travadinha, voltou. Traz um. Tem que pegar ele nessa parte aí, ó. Ele faz o traz um, o Ganso já vai pra cima. Olha esse backdash. Mais fácil. Plus. Plus de novo. Eu nem lembro quanto que é esse frente 3 do Smoke. Sei que é plus. É mais 8. Nossa, tomou ali. Boa jogada. Quebrou o Ganso. Mais 8 essa porra, mano. O frente 4 é mais 8. Meu Deus. E o trás 4 é mais 3. Falou aí, chegou a doer. Quebrou o Ganso. Você é louco, eu também fui mal, mano. 21, boa jogada do Ganso. Salve, Ludizeiro, obrigado pelo sub, Lud. Já jogou o macete, levantou. Nossa, que nóia do caralho. Perdeu inteiro, vai de vez. 3-0. É isso. Tem fogo aí? Foi brutalizado, olha. Ganso, se quiser, pode colocar em AFK, já aguarda aí na sala. Ô, Ganso, não precisa nem sair da sala, não. O Ganso até opelou o óleo, hein? Que partida do Ganso, jogando muito com esse Smoke, já garantindo seu lugar na final, primeiro finalista aí. Pessoal, lembrando, semana que vem nós temos nosso Last Chance para poder fecharmos a temporada 2024 da Fatal. Fiquem ligados. Não percam a chance de se inscrever, vai ser a última chance para vocês poderem garantir um lugar no top 16.
Um abração pra quem tá aí no chat. Então quer dizer que o Gui chegou aí, o Guirozendo? Guirozendo tá por aí. Flash, Guirozendo quer conversar contigo, Flash. Quer ler livros? Boa noite, ouvir suas palestras. Boa noite, Guirozendo. Eu estava aqui pensando em você, lendo Shakespeare. Eu estava aqui lendo alguns outros livros. Estava aqui na sacada de casa com os braços abertos. E falando, nossa, poderia ter aquela cena de Leonardo DiCaprio com aquela mulher feia lá na frente que fica abraçando ele. Ai, que gozendo. Eu cheguei a abrir um vinho aqui agora. Vou tomar sozinho, pensando em você. Não. Ai, velho. Mentira. Tá ligado que vinha a frouxa Zruela, hein? Nossa, que papasso. Só espera do Samurai do Sul entrar. O negócio já... Alexandre já me perguntou aqui no WhatsApp o seguinte. Onde eu vou dar palestras? Eu vou estar no Rio de Janeiro, passo na casa do Gui Rosento. Vou estar em São Paulo e Pau Torto do Norte, lá. Agradecer, Brunão, pelos 18 bits. Valeu, Brunão. Obrigado pelos bits, Brunão. Galera, vocês são monstros demais. Obrigadão pelo apoio que vocês dão sempre aí pra gente. E só aguardando aí pra nós fazermos a segunda semifinal. Exatamente. Uma grande final. E galera, lembrando aí pra vocês, eu até coloquei lá no Twitter, avisei ontem. Nós vamos ter o 5 contra 5 revanche aí. Time Brasil de jogadores com deficiência visual contra o time norte-americano de jogadores com deficiência visual. Era pra rolar nessa sexta-feira, dia 30. Aí adiaram, vai rolar dia 6 agora de setembro, galera. Então dia 6 de setembro, às 19 horas. No canal da Warner, se liguem lá porque o bicho vai pegar, pessoal. Você vai jogar, Demolidor? Não, eu vou apanhar. Não, tu vai jogar, poxa. Tu vai jogar, poxa. E vai representar, mano. Nossa, velho. Olha aí, o HGB mandou 210 bits. Obrigado, HGB. Ah, mano. Não. Grande HGB, o padrinho da Fight House. Vai lá, Neco. Segunda semifinal é contigo, tá, irmão. Os outros falharam. Olha, dois da Play for Win, hein? Dois companheiros de equipe. Agora é PFW contra PFW. Menino Ligose contra o Samurai do Sul. Sul, Samurai. Mais 200 bits do HGB. Olha isso. Olha o HGB, menino insano. De unicórniozinho ainda, ó. Unicórniozinho, cara. Eu tenho um travesseiro do unicórnio aqui também. E é isso aí. Vamos de pau, vamos de partida. Nossa, que o pau já tá girando na tela. Menino, salve Samurai com a sua jogada característica ali com o D3 churrasqueira ferra. Já fez ali a jogada, ele teve que quebrar. De novo. Deu ali a voadora africana. Nossa, dei 3 laser pra cima. Meu Deus, que nóia da prela que tá acontecendo aí, velho. Todo mundo virou capoeira total. D3. Vem fazer agora sua string média. Trocou ali pro velho, pro novo. Vem que os dois são velhos, né? Nossa! Na cara! Na cara não, senão vai estragar o velório. Wake up Fatal Blow assim do absoluto Neida, velho. Não vai matar, vai deixar ali na capa. E ele usou ali o seu laser EX pra poder garantir a partida. Bem jogada agora, boa opção aí do Miligose. De longe, nossa, olha esse BF21 ali, ó. Via Cedex, D3. Vem fazendo ali seu pouco que já jogou no canto agora, agora é hora de pressão. Mais um segundo grab aí pro Salve Samurai. Tentou encontrar ele por ali. Nossa, olha só a conversão do Ligose, velho. Pulou mais alto que o Homelander, encontrou ele ali em cima. De novo, frente 4 com o grab, já usou ali o Armor pra poder conseguir sair dessa opção. Ambos a meia distância agora, vem se afastando, soltou ali os Olavo de Carvalho. Tentou fazer ali... Nossa! Fez ali a maldade, tentou fazer um resetzinho. Meu Jesus do céu, ele apertou tudo. Só o Samurai não esperava nada e acabou tomando tudo, velho. Você é louco, mano.
1x0 pro Legolas, rapaz, hein? Rapaz, é muito... Pressão pura, velho. Sim, fez pressão pra cima do samurai e não deixou o menino jogar, não. É, ele... Os caras usaram todo o pássaro da Venom lá, mano. Não, cê é louco. O primeiro round ali, cê é louco. Ninguém acertava nada. Era D3 laser pra cima, era caveira pra trás e... Seringa no neutro, o bagulho foi louco. Só que o que é destacável na gameplay do Ligose é que ele não. Ele prefere muitas das vezes não terminar o combo. Ele termina com B2-2 ali e já vai pro 50-50, por falar. Os outros falharam. Ele tá fazendo o mesmo byte que o pessoal que joga de Psynoyer faz, de mandar zarabatana pra enganar o oponente, pra provocar. Pode crer. Nossa. Na hora da quadra ficando trocando ali de postura. Nossa, tomou frente 4 ali, tentou fazer a conversão, não encontrou nada. Belo armor ali no meio da pressão. Vamos fazendo ali seu mish. Deu um churrasqueira, já trocou pro velho. Pulou agora, menino com. Menino Ligose já fez ali a primeira conversão. Viu que ele tava agachado, já deu overhead, já converteu com a ferra. Teve que gastar barra. Pulou. Nossa, excelente anti-aéreo por parte do salto. Fez ali a conversão, 222, jogando ele pro canto. Nossa, muito bem defendido agora. Esse aí é muito difícil de defender, cara. Fez ali seu mid. Trocou. Gastou sua barra de novo. Voadora africana. Nossa, usou o armor por ali. Pegou a ferra, tentou fazer uma jogada meio esquisita. Acabou não encontrando nada. Tava com barra, não precisou gastar. Excelente conversão por parte do Salvo Samurai, hein? Fight! Fui não, agora não acredito que dá pra fazer esse bagulho da terra. Do D3 churrasqueira, troca pro velho e ativa ela no ar com overhead, né, velho? Não, do Homelander, mano. O armor? Dá. Chama a ferra no armor dele. Fica safezão. Fica safe. Fica safe. Nossa, e agora esse combo machuca, hein, mano. Com laser ele não escala, velho. 390, tava agachado, ele só foi lá, deu overhead, isso é louco. Speedrun por parte do Ligose e tá no canto e tá com vantagem de barra. Ah, não, vantagem de barra não, tá tudo igual. Nossa, meu Deus, aí o Ed Boon salvou, salve o Samurai agora. Chutou a parede! Pois é, mano. Voadora africana. Vem ali com o Lu. Mais um grabizão, agora veio o Wolverine mulher. Encontrou ele ali em cima, nossa, excelente trade, vai ter que quebrar. Life lead, vantagem de barra, tudo por parte do Salf. Tem barra pra gastar, acabou fazendo o drop por ali. Nossa, usou o espeto e X vai ficar safe. E vai, nossa, ele usou o bloqueio perfeito ali pra conseguir não tomar o dano, mas ele tinha que fazer uma segunda vez. E o raio não caiu da vez no mesmo lugar. E agora Salf Samurai garante o primeiro ponto. Voador africano, pessoal, tá afinado aqui com voador africano. Mas foi bem, vamos dizer assim, foi bem equilibrado. Só agora no final que o Soul Samurai deu uma deslanchada ali. Mas eu acho que foi mais é por causa do chute na parede ali que o Legolas ele se perdeu, que o boneco ficou descosto porque era pra fazer. Alexandre, domingo nós vamos ter o quê, Alexandre? Domingo nós vamos ter um evento com os fundadores, com líderes de equipes. Vai ser um top 8 com losers, que a gente vai estar narrando aqui, transmitindo a partir das 7h30 da noite aqui na FG House. E vai lá, play again de novo. Lazer. E o Davi ali jogou o Olavo por baixo. Três Olavo de Carvalho agora. Fazendo ali sua pressãozinha, nossa, D3 espeto, Jesus do céu, como é que tu defende isso? E lá vem, ó. Agora vem o Hogwarts Legacy aí, ó. Cê é louco, só usou lavaço, só o Olavo de Carvalho na tela, 372 de dano, já trocou pro novo, fez ali o 50-50 com a Ferra. 228 por agora, usou o Mitch, tentou dar o grab agora ao frente 4 por parte do Legolas, vem fazendo ali o seu reset de Taubaté. Agora vem com o segundo reset, lá veio a Armor. Lá de longe, vem jogando aí seus Olavo de Carvalho, pulou do grab. Caraca, muito boa opção por parte do Samurai. Round muito forte agora. E vamos lá, round 2. Ele com seu lowzinho, deu com churrasqueira. Tacou o lavaço na base do Homelander. É o D1 espinhaço.
Deu um espigaço, véio. Deu um spike do X-Men, cê é louco. Deu ali a sambadinha da loira do Chan. Não encontrou nada, deu um espinhaço. Espinhaço de novo. Já jogou o Olavo de Carvalho ali por baixo, EX, Olavo EX. 1-2, agora virou o Homelandeiro, fez ali a maldade, mas o Legose tava esperto. Ele fez, não tomou, tentou fazer ali, nossa, mais um drop por parte do Legose, encontrou ele ali de novo, meu Deus do céu, olha essa conversão meio esquisita, mas o dano foi garantido. 1-2, ele com o médio tentou, Jesus Cristo, salvo o Samurai, tava ligado. Já defendeu, já trocou de lado, vai pelo menos tirar as barras ali do Legose. Fez ali o certo, cara. Ele foi, fez a conversão pra justamente garantir ali que vai ir pro próximo round sem barra. E let's go, bora. Dois Olavaço. Frente um ali de antiaéreo, acabou encontrando ele. O dano é alto, acabou dropando de novo. O Legose tá errando ali nas conversões. Frente um agora com command grab. Nossa, olha de onde pegou esse frente 4, Jesus. Tentou fazer ali o resetzinho incontrolado antiaéreo por parte do Samurai. Feito agora, frente 4. Não teve conversão. Tentou ali fazer um anti-aéreo, não encontrou nada. Está mais 4. Apertou no mais 4 que se dane. É isso daí. O jogo tá sempre pra ser apertado. Olha o espeto que é safe. Frente 4 e tá sem barra. Se não dropar o round dele. Frente 4 com o PF2-1. Muito bem jogado agora. Conversão feita pelo menino Legose. Ali. 2-1. Já entra em set point. Pressão absurda agora do Legose nesse round. Mas tá maluco, menino. É, tá? Mas tá o Souto Samurai tem total condição de reverter o placar ainda, hein? Nada está decidido. É. O Samurai joga é um bom Shansung, né? Difícil a gente ter um bom Shansung jogado assim. É, o Shansung sólido, né, mano? Eu perdi, cara. O cara não fez porra nenhuma e eu perdi, cara. Como é que pode? O próprio Ghost, mano. Ah, mano, é de sacanagem. Os outros falharam. Cara de cachaceiro. Olha. Só no corote. Olha o Ghost de corote. É o próprio Ghost, enquanto a gente brincava ali. Nossa, jogou o Olavo lá longe, errou e já veio ali. Já foi resetado pelo Legose. Frente 1, 299, mas teve o reset. Caraca, boa conversão por parte ali do Samurai. Jogou no canto, agora a pressão é dele. Isso, espera um soco mesmo. Espera um soco que o chute vai ali por fora. Voador africano reencontrou ele ali no alto. De novo, fez ali a brincadeira. Tomou o comando de grávida. Aí tem três espinhaços ali pra garantir o round. Que pressure. Tá no cantaço. D3 já usou o dash pra sair dali. D3 churrasca aí. Nossa, ele deitou Jesus Cristo, ele não encontrou nada. Árvore ali em cima. Já veio com low. Deu um churrasqueira de novo. O lavaço na cara. D3 churrasqueira, seguida de ferra. De novo. Agora vem com o Olavo de Carvalho convertível. Nossa. Salvador africano EX. Caraca, acertou o parry ali. Tava tentando fazer isso desde o início do round. Agora acertou. Caraca, olha só esse Olavo. Frente 3, fez ali a conversão com o espinhaço. Frente 4 agora, fazendo ali a brincadeira com a ferra. Nossa, usou a arma pra poder sair lá do comando de greve. D3 com espinhaço, mais um espinhaço por ali. Frente 4 de novo. Agora vem se afastando ali, vem jogando de forma certa. Tá tentando tirar as barras por parte do Capitão Pátria, mas não é interessante ficar tão na ofensiva assim. Enquanto eu falava, aquele árbitro providencial acaba acertando ele ali no alto e é 2-2, família. Foi o que eu falei, ó. Não tá nada decidido. Totalmente alcançável o resultado. Nossa, sacanagem. Os caras tava no pássaro quando ele deitou essa fera, mano. Não é possível. Pô, a gente foi iludido, velho. Na hora que eles fizeram uma avada ali que parecia que eles fizeram com consciência, né? Que o boneco só tem uma função, que é aumentar dano, e já era. Aí vem a ferra que faz tudo, mano. Aumenta dano, fica plus, bufa, deixa safe e dá 50 de vida. Isso é louco. Mas eu não vou falhar.
Agora vamos lá, vamos pra última partida dessa semifinal. Menino Pinkie Pie, nosso parceiro Legose contra o Salve Samurai ali da PFW, mano. Prato Feito wins. Let's go. Nossa, olha a conversão por parte do jogador da Prato Feito ali. Frente 4 agora pra fazer sua conversão. Não quer quebrar ali. Tentou fazer alguma coisa, foi pro low. Nossa! Acertou com 3 no ar ali. Tentou apertar tudo pra pegar e uma deu certo. Errou, mas acertou. Errou, mas acertou, literalmente. Foi o famoso, errou, mas acertou. Nossa, veio ali com laser e o damage, mano. Olha o dano disso. Pou, 430 com direito a 50-50. E é match point agora pro jogador de Capitão Pátria, diretamente da Play4Win, menino Ligose. Vocês podem ver ali, ó, tem a estatueta do Christian no fundo da tela ali, ó. Boneco com pescoçaço. Pou, BF2-1. Só falta o Christian jogar o cabelo dele pra cima e fazer o cabelo igual a estátua, hein. Frente ali com o Olavasso, lá vem ele agora, vai tentando pegar o round pra ele, pulou o neutro, jogou os Olavo BX, fez ali o grab. Ferra ali, nossa, um round muito dominante pelo Samurai, hein? Mais um espinhaço, de novo vem ali por cima, nossa. Caraca, 3 espinhaços seguidos. Double Fatal Point, hein? Double Fatal Point aí pra ambos os jogadores da Prato Feito, de novo. Vem jogando ali com as prato suas magias, feito. Já teve que quebrar. Olha esse Neco, Prato Feito. Soltando ali as magiosas, hein, com combo de Olavasso. Já mudou pro modo Ghostface, deu a voadora africana ali seguido de espinhaço. De nossa, passou por baixo ali, deu grab. E agora o life lead é totalmente do Samurai, tá sem barra, já o foi quê? Aberto. Lá ele. Perfeito! Tá. Meu Deus, finalizando nossa. Ali com a seringa do Chapatin. Muito bem jogado, Samurai, mano. 3-2 de perfect, hein? Cê é louco, mano. Estamos aí definidos já final. Nesse momento... Vai ser agora. Vai ser agora, já tô momento, arrumando aqui Legos já. Deve tá... Mano, o Legos deve estar tá passando o pau na lixa de raiva, mano. Cê é louco. Não há tempo para descanso, vamos abrir a grande final. Obrigado a todo mundo que está acompanhando a gente. Pessoal, lembrando, domingo tem evento aí, o evento especial dos líderes de clã. Só líder de clã o bicho vai pegar, quero ver todo mundo acompanhando. Depois, semana que vem, nós teremos nosso clã? Last Chance. Oi? Não, eu vou passar quem vai jogar aqui, ó. Eu vou passar quem vai jogar aqui o evento de domingo, hein? O da PFW Wiz, o da Largados Alter Liberty, da ONS Tekken Master BR, da LTG Lady Dark, da Phantom Cyber Calango, da Dream Killers o Soares, da No Mercy o Eero e da Fire Angels o Evil Death. São esses os 8 players de domingo. Da Largados. É nessas horas que eu agradeço a Deus de ter passado a liderança pro Evil Death, não era eu que aí tomasso. Não falei da Alargados, eu falei da Largados. Os caras querendo botar palavras na minha boca. Ganso, tire do FK, Ganso, e vamos para a sua luta. Então vamos lá, vamos para essa grande final. E o bicho vai pegar. Ganso contra o Souto Samurai. Pessoal, vou fazer o seguinte. Eu vou dar uma... Quer dizer, vou dar uma, não. Eu fiz que vai dar uma. Mas... Não, falei. O Neco abre a primeira luta, depois a segunda luta avança e eu vou pra fechar quantas tiverem pra terminar, beleza? Eu não vou abrir nada, assim, não. Assim, todo mundo participa da final. Ô, Wiz, eu falei o Soares da Dream Killers, eu falei. Neco, você abre pra nós? Soares the Killers. Eu abro, cara. Meu Deus, mano. Olha esse Ale, mano. Inacreditável. O pior de tudo é que quem vai ficar no meio do sanduíche é o Vanzo. Caralho. Ixi. Trendinho da alegria, pô. Eu tô um trem. Então é isso. Menino, Salve Samurai da Prato Feito Wings.
contra o nosso parceiro aí, o menino Ganso. Da Rouba Tubo, mano. Bora que bora, então. Ai, eu tiro. Nossa, velho. Você tem muito pelo que pagar, Jackson. Nossa, velho. Ai, eu tiro. Ser terreno. E ele vem aí com um pique diferente que nós vimos nessa noite. Vem aí jogando de X-Corpeta, hein? Vamos ver o que ele apresenta aí pra nós. Vem com a Fera pra poder garantir. O quê? O quê? Ela brinca. Olha esse Christian, rouba o moço. Nossa, rouba o moço. E quando a gente brincava de roubar o moço, lá vem ele ali, já fez a primeira conversão. Olha o respeito de ambos os jogadores ali, já pulando o BF3. Lá vem ele, fez a sua conversão. Tá com barra, vai preferir não quebrar. E aí, lá vem a sequência de Olavo de Carvalho. 398, nossa, fez ali a leitura, mais uma vez ele agachou e não encontrou nada, tentou fazer ali a brincadeira com o overhead. Deu um seguinte de grego, nossa, ninguém agarrado, pegou ali no if punish e já vai convertido. Tem 3 barras pra gastar, vai preferir ficar com ela, será? Vai fazer a brincadeira com a ferra, já te transformou ali o jogador samurai. Vem fazendo a minha sequência, um churrasqueiro, meu Deus do céu, já teve que quebrar ali pra não perder o life lead. Tomou uma magiola, tentou fazer ali o anti-aero, soltou uma magia, mas os Olavos não pegaram nele. 2, 1, 4. Vem defendendo tudo agora. 1, 2. Mais uma vez ali, vem defendendo ali todas as opções do samurai. Caraca, ambos os jogadores com a defesa bem sólida. Não entra nada, não passa nada. Nossa, no meio da movimentação, acabou encontrando. Falta o blow. Vai matar. Belo confirme, hein? Frio e calculista o samurai agora, hein? Ó, tá ali com a serinha do chapatinho agora. É louco, velho. Vem passando a mão no round de chamar um novizário pra esse meliante, já diria o nosso grande Buiu, que acabou de roubar ali o round. Olha quem é o da rouba turno, é o menino Ranzo, hein? O nosso menino menino Ganso. É que é o Ganso do pescoço pelado, né, véi? Nossa, já tomou 2 Olavo na face. A minha distância vem brincando ali de beridinho, 1, 2, 3. Nossa, entrou com o médio ali no, na íris do olho do samurai. Deu pulo. Tomou os Olavaços por ali. Nossa, fez a jogada mais difícil do mundo. Voador africana. Vem pulando com o Jump 1 ali. Agora vem ali com o espinhaço EX. Nossa, oh. Round muito forte. Olha só esse antiaéreo. Meu Jesus amado. Tá afiadíssimo demais esse menino. Acabou entrando ali. Já tomou overhead. Primeira entrada. Frente 4 seguida ali. Do menino. Nossa, olha só a maldade como é que vem. Defendeu tudo. Tá com fatal blow. Qualquer entrada ele faz o dano. Nossa, fez o frente 3 ali, não confirmou. De novo. Caramba! Nossa! Tentou pescar ali algum botão do Ranzo, né? Do Ganso. Com a girada ali. Acabou que o Ranzo só defendeu. E garantiu o round pra ele agora. E, meu Jesus, velho. Deu 3 porradas, fatal blow 470. Que isso, Edbull? Que apertação da pega, hein? Você é louco, velho. O combo, combo vindo aí de um teleporte, ó. 347. Jump 2, D3. Agora usou ali o Armor pra poder sair da pressão. Nossa, muito boa conversão ali por parte do samurai. Jogou com o modo Ghostface agora. Jogou ali por baixo, boliche, não encontrou nada. Frente 3, nossa, seguida do overhead. Nossa, 2 stand 4. Essa conversão é meia treta, já gastou barra. Agora quem teve que quebrar foi o samurai. Deu ali os Olavo, já interceptou a ofensiva dele com D3. Agora a pressão é dele. 1, 2, 1. Vem com D3, tá esperando D3, chapatinho, não encontrou nada. E olha só que veio o tech. E o B2 pra poder interceptar ali o pulo. Muito bem jogado aí. O Ganso, família. Voltou às origens. O samurai ali no... Só que depois... É, o Ganso voltou às origens. Não, buscou o seu escorpeta, que já joga com o Scorpio já desde o MK11. E pressão absurda do Ganso, hein? O Ganso é famoso pelo Scorpio, hein? Sim. Pois é, bem jogado demais, bem jogado, bem jogado. Que partida inteira. Eu acho que o samurai vai ter que agarrar o Ganso pelo pescoço, hein? Oi.
Gostei, não. Você está livre, e agora é contigo, Ivan. Manda a voz, irmão. Olá, Ghost Face contra. Oh, digo, Shanks do Ghost Face. Contra o Canto. É igualzinho, mano. D3, D3. Frente, olha essa noia de uma porra! E consegue ali o samurai. Aí ali o Hell Spark. Traz 4. Deu 1. Já dá a voadora ali. Overhead. Vem o Hell Spark. Meu Deus, olha esse combo, Ed Bull, com as costas. Deu certo. Você vai segurando ali a defesa. Outra vez vem o overhead. Abre a defesa, vai de base. Jogou muito agora o Samurai. Peguei pra ele. O Punch ali com 2-1. Já quebrou o Samurai. O Jump fez o traz 3 overhead. Ainda pegou 2-1. Vem arcar. Tem de 4 teleporte. Tentando abrir ali a defesa. Não agachou, não deu o micro dunk. E vai tomar madeira. Não tem barra. Dá o jump, safe, frente, 3-2 de novo. Tomando tudo agora. Um round, um jogou bem, o outro. Tá desaparecido o samurai. Perdeu o ganso meme. Agora ele fez os dois médios. Nossa, não pegou ali o poke. Empata o ganso. Final round. Fight! Dá o jump ali. Nossa, na cara o Hell Spark ali. Mas a ferra soltou. Tomou a noia. Faz o espinho ali. D3. Ele não fez D3. Ele faz D3 espinho. D3 peste e noia que faz, né? Olha aí a ferra. Pulou. Já quebrou ali o samurai. Tentou pegar no trás 3. Nossa, ele pode punir, fez a punição certa, frente 3-2 de novo. Dá o jump. Chamou a frente. Meu Deus do céu, o que aconteceu? Não pegou. Vai de vez e o Soul de Samurai. Nossa, aí também não, não dava. Ih, tem 3 peste no canto, mano. Meu Deus. Foi de vez e 2-0 pro ganso. Aí foi felicidade demais do samurai, né, velho? D3 espinho no canto. O samurai já ameaçou, cara, uma reação, mas o ganso passou o carro, hein, gente? Que pois é isso, ganso? Isso é louco. Alexandre? Que me impressionou, que demorou 4 rounds aí pra ele tomar uma ferra, mano. Isso é louco. Ele defendeu todas as opções do ganso aí. Aí a primeira, o primeiro que encontrou aí, ele já se perdeu, tomou tudo, deu 3 desgraças no canto. Sabe? O ganso veio de asa aberta aí, assustou o samurai, que não sabe mais o que fazer, hein? Quer destacar alguma coisa do chat aí, Alexandre? Não, não, tá rolando aqui, tá rolando. Pode tocar aí, hein? 2-0 pro ganso. Tá, agora é comigo, então vamos lá. Vamos ver se vai definir. Toca devagarzinho. Toca devagarzinho, hein? Não seja precoce. Não, não, não. O Vini já passou. O Vini já passou. Começou. Já fez o bilidinho. Vem pra cima, meteu o grab. Vamos ver. Tentou mandar a Leandrinha, puxou na corda, já meteu a joelhada, vai mandar aquele combinho completo, vem pra cima o ganso na vantagem. Aí vem na pressão. Vamos ver se o samurai tá mais ligado. O samurai precisa se ligar na partida. Trouxe na cordinha, pescou de novo, jogou pro alto, já meteu a joelhada, vai mandar aquele combinho. Nossa, mandou o complete do jeito que o pai gosta. E o samurai aí tá caindo nos baits do ganso. O ganso tá conseguindo manter a pressão. Vem pra essa, bateu, já foi. Fatal point, hein? Fatal point. Fatal point tá nas mãos dele. Deu um bloco, trouxe na cordinha.
meteu uma joelhada, manteve a pressão, parece que tá meio entregue aí o samurai, ele vai ter que buscar uma reação ali do fundo do coração. Pressão do Ganso, não dá chance aí pro samurai reagir. Gastou barra, afastou. Próximo combinho, quem entrar vai entrar doido, já não tem mais barra defensiva. A luta tá sendo ali no cantinho. Meteu o agarrão, botou ali, gastou barra, afastou o adversário. Tentou zonear. O Ganso saindo muito bem ali do zone do samurai. Fez o tech, vem pra cima. Bilidin afastou, encurtou. Grande movimentação. Bateu por baixo, Leandria passou no neutro, bateu. Boa punição. Samurai parece que tá tentando achar um caminho de se aproximar ali do Ganso. Boa. Fez o TPzinho, trouxe na corda. Agora tomou a joelhada. Veio pra cima, mandou o combo completinho. Manteve ali onde ele quer. Saiu bem o samurai. Evitou de continuar sendo punido. Tentou zonear. Nossa! Ele tomou o que não podia. Vai tomar o que não podia e já era. É louco. Fatal Blow pra poder fechar a tampa do caixão. Que partida do menino Ganso. E agora? E agora ele vai mandar? Ele vai mandar? Ele vai mandar? Ele nem mandou porque o adversário já foi. E vencendo por 3-0, garantindo seu lugar no top 16, é ele. É ele, é ele, é ele, o menino da rouba turno. É ele, é ele, é ele. É Ganso! Caraca, mano. Nossa. Uma moscada ali, velho. PH Ganso. Uma movimentação errada. É, o PH Ganso chegou como quem não queria nada. E aí, ó. Olha aí o que é que deu, hein? Olha aí o que é que deu, Ganso, hein? Primeira participação. Ele ficou na moita. Ele ficou esperando a hora certa de entrar no campeonato, qual, Ganso. Qual etapa é essa, mano? Essa é a 15ª. Penúltima etapa. Quinta. Semana que vem... Semana que vem, 16ª. Vai jogar o Last Chance semana que vem, Vans? Oi? Não quer jogar o Last Chance semana que vem? Isso é mais. Isso é mais. Vai ter uma coisa semana que vem, junto com a final da etapa. Vai ter notícia? Opa, opa, vai ter notícia? Mas é isso aí então, galera. Ganso, obrigado pela participação. Parabéns, 15º classificado. Vai ganhar o cardzinho, vai pra capa do YouTube. E é isso aí, acabou-se. Vou ficando por aqui, boa semana a todos. Talvez a gente tenha alguma coisa de Tekken sexta, amanhã eu vou conversar com o pessoal do Tekken. E no domingo a gente tá com o camp de líderes de time. Boa semana pra vocês, valeu galera, fui! Beleza, então vamos lá, vamos rodar a galera que esteve aqui com a gente. Menino Neco, agradece a galera, diz onde o pessoal pode te encontrar e dá teu boa noite. Primeiramente aí, dá uma boa noite a todos, agradecer a todos que aqui estiveram, que conseguiram aí, que puderam prestigiar o que foi o final dessa semana, o final desse evento dessa semana. Maravilhoso esse campeonato. Mais uma vez agradecer aí ao Demolidor, ao Fish, em especial aí o Alê, ter sentido o espaço dele aí pra mim. Né? Então, estar aqui é um prazer enorme. E vocês podem me encontrar aí, Neco OFC, no Instagram, Neco RJ aqui na Twitch. Pra quem gostar aí de uma gameplay noiada, uma gameplay feliz, de um palhaço humanizador, só colar aí. Tamo junto demais, família. Obrigadão, gente, mais uma vez. Thiagão, solta a voz, irmão. Valeu, Ale. Boa noite pra todo mundo aí, galera. Campeonato da hora. E vamos esperar aí, semana que vem, né? A última etapa. E dia 16, 16 e 17 é grande final, hein? 16 e 17 de setembro. Nosso menino sensual ainda tá aí? Garoto de Minas? Flash? Tamo aqui editando o vídeo. Flash, então fala onde o pessoal pode galera. Encontrar. Como é que é? Onde o pessoal pode encontrar. Ha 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 ha.
Ficou emocionado, ficou emocionado. O Flash se emocionou. Pessoal, então tem o canal do Flash aí, que é Fischer na Web 2024. Fischer na Web 2024. Vocês podem encontrar o Flash lá. Ele tem um programa que ele faz entrevistas. Ele tá trazendo música. Tá trazendo muita coisa da hora. Lives de MK e muita coisa boa. Então sigam lá no YouTube o canal Fischer na Web 2024. Galera, eu vou agradecendo a todo mundo que esteve com a gente. A galera nova chegou no seu canal, a galera mais antiga que acompanha. Obrigado a todo mundo que esteve aqui, que passou na transmissão. Muito obrigado a todos os jogadores. Parabéns, Ganso. Chegou, jogou muito e já garantiu o seu lugar no top 16. Então, semana que vem, Last Chance. Final de semana, rolar evento dos líderes aí de clã. E muita coisa rolando aqui. A Fight House não para. Obrigado a todos vocês, galera. E lembrando, isso daqui é Fatal!